Tá lá, faz sorrir. Já estão vivos vocês? Porra! O Paulo é que se viu a rasca, que o Paulo apareceu ali para aí com 40. Foi? Não vi eu. Até vou ter com ele a ver se está tudo bem. Bazar pela Storm ou bazar sair? Não, bazar da Storm. Alguém foi a Sniper lá em cima? Ah, não viste o Paulo Coelho, tinha para 40 de vida. Ele foi, pegaste no helicóptero, Paulo? Não. Não. Já vou lá buscar o helicóptero. Olha, apanha-nos todos a caminho. Viste? Senão estou tramado. 175, não sei, mas 75 sim. Vamos ter que pegar o vídeo. Acertar-lhe porque ele é mau. Tu vais acertar-lhe porque ele é mau a jogar. É, às vezes parece. Vou tomar o Vigo, que eu tenho a missão aqui de misturar com 250. 25 está. Já estás full, pedra? Tinha nem a marcar. Será a máquina que vai fazer? Onde é que está o nosso partner? Ai, vou ver esse filme. Eu ainda apanhei. Apanhei. Olha, já não é preciso. Eu não apanhei. Não percebi. Dar boa, está aí a Storm. Temos a fogueira ali, onde é que estou vendo? Acho que eu... Ué! É. Ora, como é que arranjaste esse cara? Lá em cima, não coisa, nos joelhos. Não, mas ele deitou fora uma M4 azul agora. Olha, ali porrada. Vamos lá, que eles estão a soro. Vamos aproveitar. Como é que vai? Pô, vais ter que meter lenha que eu não tenho. Vamos às bombas, que ele estava soro. Porque estava a porrada lá. Oh, mas é com os blocos que eles estão a porrada. Não, não é. Não. Tem dois. Uhum. É da minha equipa.
Eu não. Estão lá em baixo. Ui, não consigo subir. Passa tudo bem, está bom. Quer esperar por eles aqui à saída? Não está ninguém lá em baixo. Era este bloco que estava a fazer. Ui, Storm! Faltam 11 gajos, toca 2,5 cada um. Depois o outro morre. Passa. Linda figura, linda figura. A sério? Não, tu deixa de estar, estás bonito. Levanta-te, está rojo. Olha, esquece lá, tchau. Deixa de ser burro. Olha, eu sou contra, não se deixa homens para trás. Eu estava dentro da Storm, e ele ainda por cima meteu-se no rio. Ele, se estivesse à beira do helicóptero, eu conseguia salvar. Meteu-se no rio e foi pela corrente abaixo, que não conseguia dar abraçadas. Mas... E eu é que ia atrás dele na corrente, era o que faltava. No man left behind. Pronto, vai embora, tchau. Ainda não sou eu. Tira-me que eu levo um tiro de sniper, nós estamos a vir para o monte e não temos uma única sniper? Eu tenho. Ai, tem, já estão pronto. Precisa de balas. Olha, mata... Quem é que me larga a bala de sniper? Eu, sei. Aqui, olha, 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 montanha abaixo, montanha abaixo, montanha abaixo! Eu vou, ai. Olha, olha, olha! Já tenho 13. Olha, olha, olha! Temos já consegues matar o outro. Ah, mas... Sim, mas não tenho. Eu só tenho de material ao todo. Ei, não. 320. Ixi, ainda vai fazer por ano. Claro! Nada! Nada! Isto nem pode me dar! Nem pode me dar! Eu não fiz mal a ninguém! Pô. Ui, que eu tenho que colaborar! Nós estamos muito mal posicionados. Eu estou bem. Deixei minis. Ih, realmente. Eu tenho 6 minis e um big. Temos 2 dedos. Mal após o dedo. Toma. Se eu parar, ele toma um tiro. Não está praia. Olha, ele olha. Tenho medo, tenho medo, tenho medo. Mata Paulo. São 4. Como é que ele está? Como é que ele está? 126? Nice, Paulo. Não acredito. Ok. Eles não sabem onde é que vieram.
Nice. Fim. Na na na. Foi aquela. Tinha gás à frente. Oi, tu, olha. É um gajo de trato. Mas é bots. É um bot, deixa eu estar. Não, não mata, não mata. Ok, eu sei, eu ok, eu. Tá bom? Deixai os bots ir para lá. Só mais um vai ajudar a peça. Eu spamo, homem. Pode ser que ele não cure. Ele está aqui embaixo. Tá? Vai, esse zanga está lá, vai, vai. Eu vou lá buscar o que este gajo tem. Está lá, pai, estou vindo. Tem uma tática roxa. Eu estou lá com 3 contra 1. Olha, matou um. Anda, falta dois. É, sim, é botão. Ai não. 24, azul. GG! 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 Quem é que disse que não mata todos?